71. 71. Em ti, Em ti, Senhor, Senhor, confio. confio. Nunca Nunca seja eu seja eu confundido. confundido. Soberano, Soberano, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, abençoa minha mãe. Meu Thiago, meu tio Pedro, meu tio, meu tio Val, meu pai, minha mãe, meu avô, meu avô, minha irmã Helena. Purifica-me Purifica-me da tua graça, da tua graça, dando-me sabedoria, fortalecendo-me na tua fortalecendo-me presença. na tua presença, Protege protege o meu crescimento o meu crescimento para todo sempre. para todo sempre. Amém.